Ekipa basketbol Veto Ponta Leste manang ekipa Fatumaka ho pontu atus idahat nulu resin tolu kontra sanulu resin lima. Ya kuarta na ekipa basketbol Ponta Leste representa município Lauten jogo kontra ekipa basketbol Fatumaka nepe representa município Baucau. E jogo na equipa Ponta Leste até esfarda cor meia, na equipa Fatumaka até esfarda cor Aquinor. Jogo na Berlau e Campo, basquetebol SEJD, equipa Ponta Leste, maioria, o jogo na Berlau e experiência, jogo, a tudo jogo na Berlau atrativo até vez. Equipa Ponta Leste nebe ho mentalidade jogo difícil tebes pa jogador equipa Fatumaka atu hadau bola. Jogador Fatumaka nebe ho experiência jogo mínimo ho ambição li husi vontade halo mos pressão ba equipa Ponta Leste bebe fácil tebes pa jogador equipa Ponta Leste atu hadau bola no halo queres contra-ataque no fácil liu pode atama bola e a rede equipa Fatumaka li husi su 3 point no 2 point. Jogador equipa Ponta Leste fácil liu a tuhalo mudança ba jogo ne, ho técnica no tática ne be iha, ho de lidera jogo ne, ho ponto atus ida no recém tolo contra São Recém Lima. Resultado na halo equipa basquetebol Ponta Leste, hakat ba jogo tuir mai, praia Timor Leste, cap Clementino Maia, GMN.